Boa tarde, pessoal. Olha, ó, as galinhas com pintinha. Tudo alegre quando a gente chega. O terreno aqui, olha o tanto de entulho aí para retirar. O terreno, graças a Deus, está mais limpinho. Fazer aqui, nesse local aqui, a fogueira de São João. Bora, botar para gerar. Uma boa tarde a todos. Que Deus abençoe. O tempão tá mudando para chuva, viu? Tá esfriando. Sempre é assim. Capaz de garoar amanhã em pleno São João. A fogueirinha tá começando a tomar forma. No São João a gente não passa por aqui não. Vai para outro lugar. Mas todos os anos eu faço a fogueirinha dedicada a São João, né? E a de São Pedro também. Aí galera, tá ficando no grau. Aí eu finalizo ela.